Aleluia. Glória a Deus. Deus seja louvado. Amém. Glória a Deus. Santo é o Senhor Jesus. Santo Deus, amado Deus. Glória a Jesus. O Senhor tem trazido a sua palavra, irmão, Lamentações de Jeremias. Aleluia. Lamentações de Jeremias, capítulo 3. Glória a Deus. Rei da glória. Grande é o seu poder, Senhor Deus. Aleluia. Capítulo 3, Lamentações de Jeremias. Glória a Deus. Glória ao Cordeiro eterno. Santo é o teu nome, Senhor Jesus. Glória a Deus. Capítulo 3, não? Capítulo 3, Lamentações. Santo é o Senhor Jesus. Viva a glória, Santo Deus. Glória a Deus. Se todos encontrarem, irmãos, com a ajuda de Deus e a guia do seu Santo Espírito, façamos a leitura da palavra. Amém. Amém. A tristeza de Jeremias, ele convida o povo a reconhecer o seu pecado e a voltar para Deus para obter misericórdia. Eu sou o homem que viu a aflição pela vara do seu furor. Ele me levou e me fez andar em trevas e não na luz. Deverá se tornou contra mim, virou de contínuo a sua mão todo dia. Fez envelhecer a minha carne e a minha pele, quebrantou os meus ossos. Edificou contra mim e me cercou de ferro e trabalho. Assentou-me em lugares tenebrosos, como os que estavam mortos há muitos. Circunvalou-me e não posso sair. Agravou os meus grilhões. Glória a Deus. Ainda quando clamo, eu grito, ele exclui a minha oração. Circunvalou os meus caminhos com pedras lavradas, fez tortuosas as minhas veredas. Fez-se-me como urso de emboscado, um leão em esconderijo. Desviou os meus caminhos e fez-me em pedaço. Deixou-me assolado. Armou o seu arco e me pôs como alvo a flecha. Fez entrar nos meus rins as flechas da sua aljava. Fui feito um objeto de escárnio para todo o meu povo. E a sua canção todo dia fartou-me de amargura, saciou-me de absinto. Quebrou com pedrinhas de areia os meus dentes, cobriu-me de cinza. Afastastes da paz a minha alma, esqueci-me do bem. Então disse eu, já pereceu a minha força, como também a minha esperança no Senhor. Lembra-te da minha aflição e do meu pranto, do absinto e do fel. Minha alma certamente se lembra e se abate dentro de mim.
Disto me recordarei no meu coração, por isso tenho esperança. As minhas misericórdias do Senhor são as causas de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Novas são a cada manhã, grande a tua fidelidade. A minha porção é o Senhor, diz a minha alma, portanto esperarei nele. Bom é o Senhor para os que se atêm a Ele, para a alma que o busca. Bom é ter esperança e aguardar em silêncio a salvação do Senhor. Bom é para o homem suportar o jugo na sua mocidade, assentar-se solitário e ficar em silêncio, porquanto Deus o pôs sobre ele. Põe a sua boca no pó, talvez assim haja esperança, dê a sua face ao que fere, farte-se de afronta, porque o Senhor não rejeitará para sempre, pois ainda que entristece alguém usará de compaixão segundo a grandeza da sua misericórdia, porque não aflige nem entristece de bom grado aos filhos dos homens, pisar debaixo dos pés a todos os presos da terra. Perverteu o direito do homem perante a face do Altíssimo, subverter o homem o seu pleito, não ouviria o Senhor. Quem é aquele que diz e assim acontece quando o Senhor o não mande? Porventura da boca do Altíssimo não sai o mal e o bem? De que se queixa, pois o homem vivente, queixa-se cada um dos seus pecados. Esquadrinhemos os nossos caminhos, experimentemo-los e voltemos para o Senhor. Levantemos os nossos corações com as mãos para Deus no céu, dizendo: nós prevariquemos e fomos rebeldes, por isso tu não perdoaste. Cobriste-nos de ira, nos perseguiste, mataste, não perdoaste. Cobriste-te de nuvem para que não passe a nossa oração. Como cisco e rejeitamento nos puseste no meio dos povos, todos os nossos inimigos abriram contra nós a sua boca. Temor e cova vieram sobre nós, assolação e quebrantamento, torrentes de águas derramaram os meus olhos. Por causa da destruição da filha do meu povo, os meus olhos choram e não cessam, porque não há descanso, até que o Senhor atenta e veja desde o céu. O meu olho move a minha alma por causa de todas as filhas da minha cidade. Como ave me caçava os que são inimigos sem causa. Arrancaram a minha vida na cova e lançaram pedras sobre mim. Águas correram sobre minha cabeça e disse: estou cortado. Invoquei o teu nome, Senhor, desde a mais profunda cova. Ouviste a minha voz, não escondas o teu ouvido ao meu suspiro, ao meu clamor. Tu te aproximaste no dia em que te invoquei, disseste: não temas, pleiteaste, Senhor, os pleitos da minha alma, remiste a minha vida. Viste, Senhor, a injustiça que me fizeram, julga a minha causa. Viste toda a sua vingança, todos os seus pensamentos contra mim. Ouviste as suas afrontas, Senhor, todos os seus pensamentos contra mim, os lábios dos que se levantam contra mim e as suas imaginações contra mim todo dia. Observa-os ao sentarem-se, ao levantarem-se. Eu sou a sua canção. Tu lhes darás a recompensa, Senhor, conforme a obra das suas mãos. Tu lhes darás a ânsia de coração, maldição Tu lhes darás ânsia de coração, maldição tua sobre eles. Na tua ira os perseguirás, eles serão desfeitos debaixo do céu do Senhor. Amém. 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 Glória a Deus nas alturas, santo é o Senhor. Glória a Deus. Uma palavra bastante extensa, irmãos, 66 versos. Glória a Deus.
Santo é o Senhor. Amado Jesus, Santo é o Senhor, glória a Deus. Só o Senhor, irmãos, para nos dar, aleluia, a guia, irmãos, a direção, aleluia, nesta palavra, irmãos. Não sei, irmãos, o que o Senhor requer. Santo é o Senhor através desta palavra. Aqui já está lido, irmãos, a palavra que o Senhor nos trouxe em frente para ser lida nesta tarde, irmãos. Aleluia, para esta igreja, onde fala, irmãos, a tristeza de Jeremias. Ele convida o povo a reconhecer o seu pecado e a voltar para Deus para obter misericórdia. Santo é o teu nome, Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. Santo é o Senhor sabe, irmãos, o que Ele fará, o que Ele falará, irmãos, através desta palavra para nossas almas. Santo é o Senhor dos exércitos. Uma coisa é certa, irmão, aqui estamos na presença do grande Deus, diante do Senhor Jesus. Santo é o teu nome, Senhor. Aqui fala, irmãos, aleluia, de um servo de Deus, Jeremias, aleluia, profeta do Senhor lá no passado. Santo é o Senhor que na sua juventude o Senhor o escolheu. Aleluia, santo é o Senhor para um grande ministério. Santo é o Senhor. Aleluia, santo Deus, aleluia, Jesus. E o seu servo, irmãos, olhou para ele. Santo é o Senhor, não viu nele condições alguma. Santo é o Senhor Jesus. Aleluia, santo é o Senhor. E chorou, irmãos, diante do Senhor, e diz para o Senhor: Senhor, eu sou uma criança, Senhor. Glória a Deus nas alturas, mas bem-aventurados são todos aqueles, irmãos, que se acham pequenos, irmãos, nesta obra. Santo é o Senhor, porque aqueles que se acharem pequenos, irmãos, e recorrer à minha misericórdia, eu farei grande para vencer as adversidades, para vencer o mal, irmãos, aleluia, que sobrevirá. Santo é o Senhor sobre cada um. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Ele não fugiu, irmãos, aleluia. Santo é o Senhor do compromisso, daquilo que o Senhor estava designando para ele, irmão. Santo é o Senhor na sua obra. Santo é o Senhor, ele só, irmãos, pediu misericórdia. Senhor, eu sou uma criança, Senhor, eu sou pequeno, Senhor Deus, aleluia, mas eis-me aqui na tua presença, Senhor. Cumpre em mim a tua vontade, cumpre em mim o teu querer, Senhor, porque, Senhor, aleluia, contigo, Senhor, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, nós faremos proeza, faremos, irmãos, aleluia, grandes coisas contigo, Senhor, não temeremos o homem, aleluia, santo é o Senhor, aquele que se diz grande, não temeremos, eu sou uma criança, mas o Senhor comigo, aleluia, o Senhor me dará, santo Deus, aleluia, condições para entrar e sair no meio do povo. Santo é o Senhor, e assim o Senhor ungiu o servo de Deus como profeta, aleluia, em Jerusalém, em Judá. Santo é o Senhor, aleluia, um ministério, santo é o Senhor, aleluia, muito grande, santo é o Senhor, glória a Deus nas alturas. O Senhor falou com ele: vou fazer de ti colunas de fogo, muros de ferro, aleluia, santo é o Senhor. Você vai sentir o meu poder tomando a tua boca, você vai sentir, aleluia, o meu poder envolvendo você, porque não vai ser você que vai falar, sou eu que vou falar na tua boca. Somente se disponha. E aqui ficam escritas as palavras, as lamentações de Jeremias. Santo é o Senhor dos exércitos. Aqui está, irmãos, aleluia, santo é o Senhor. Jeremias se lamentando, aleluia, santo é o Senhor, e pedindo para o povo, santo é o Senhor, se humilhar na presença do Senhor para obter do Senhor misericórdia. Glória a Deus, glória a Jesus. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. E assim, irmãos, o Senhor se usou muito desse profeta,
Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia. Santo Deus, para irmãos falar, irmãos, aleluia, da verdade. Aleluia, santo é o Senhor, para aquele povo, irmão, que estava pegando outro caminho. Para o povo, irmãos, aleluia, que estava, irmãos, aleluia, trocando Deus pelas coisas desta vida. Santo é o Senhor, Jeremias não temeu, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. E irmãos, aleluia, santo é o Senhor, e falava com autoridade para o povo. Aleluia, santo é o Senhor, para que eles voltar para Deus. Aleluia, santo é o Senhor dos exércitos. Glória a Deus nas alturas do céu, e aqui está esta palavra. Santo é o Senhor Jesus falando com a sua igreja. Volta para mim, santo é o Senhor, volta. Santo é o Senhor, para você ter de mim a minha misericórdia. Santo é o Senhor dos exércitos, para que naquele dia você não falar. Santo é o Senhor, falará com a tua boca. O Senhor não usou de misericórdia para com a minha alma, por isso eu não vou poder entrar agora. Santo é o Senhor, mas hoje a minha palavra, o Senhor Jesus anuncia. Aqui está a minha misericórdia, que foi anunciado, que foi pregado lá em Jerusalém, aleluia, nos tempos dos santos profetas. Santo é o Senhor, o servo de Deus anunciava com autoridade. Santo é o Senhor, queria o prender, queria lançar numa cova, aleluia, queria lançar no calabouço, mas não foi isso que parou ele de anunciar. Eu vou para o calabouço, eu vou para a cova. Santo é o Senhor, mas eu nunca deixarei, aleluia, de pregar a verdade, de anunciar, aleluia, aquele que há de vir sobre esta terra, que vai padecer, que vai ser desprezado por muitos, aleluia, que vai ser abandonado pelos seus, aleluia, Jesus, mas eu vou pregar ele, Jesus Cristo, que virá sobre essa terra, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Eu não deixarei de pregar Jesus Cristo, eu não a deixarei de anunciar, aleluia, a sua palavra, aleluia, Jesus, e esta palavra se cumpriu. O Senhor Jesus veio, aleluia, esse sofrimento do servo de Deus, irmãos, já prefigurava o sofrimento do nosso Rei, aleluia, que veio sobre essa terra. Santo é o Senhor, e muitas tristezas ele enfrentou, muitas decepções ele teve que passar, aleluia, muitos, aleluia, abandono ele teve que suportar. Santo é o Senhor dos exércitos, glória a Deus, aleluia, mas aqueles que eram fiel, aleluia, santo é o Senhor, queria cada vez mais estar perto do Mestre, queria estar cada vez mais pertinho dele, e bem-aventurada essa igreja, aleluia, santo é o Senhor, que no meio da dificuldade, aleluia, no meio das tristezas, das aflições da tua vida, muitos deixando o Senhor, muitos virando as costas para o Senhor, aleluia, muito desprezando o Senhor, através das suas obras, através dos seus, aleluia, santo é o Senhor, da sua vida cotidiana, estão virando as costas para o Senhor. Mas bem-aventurado é aquele que está dizendo assim no seu coração: eu sofro o que eu tiver de sofrer, eu passo por tristeza da maior que eu tiver de passar, mas eu não vou deixar o meu Senhor, eu não vou abandonar o meu Mestre, porque é Ele que deu a vida por mim. Foi isso que os meus profetas, os meus irmãos lá no passado já anunciavam, que muitos iam deixar, que muitos iam o abandonar. Santo é o Senhor, mas eu vou ficar com o Senhor.
Eu vou ficar com o Senhor, porque Ele é tudo na minha vida. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus. E aqueles que deixam o Senhor, irmãos, aqueles que abandonam o Senhor, o que o Senhor pode fazer? Santo é o Senhor. O Senhor, irmão, só tem que ficar, aleluia, santo é o Senhor, em paz, porque Ele anunciou a palavra. Os seus profetas incansavelmente anunciou a verdade. Aleluia, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, santo é o Senhor. O povo querendo, aleluia, que Jeremias ficasse com ele no meio da mentira, concordasse com a inverdade, aleluia. O povo lá fora que não tem o Senhor, aleluia. Aqueles que se dizem judeus, aleluia, santo é o Senhor, que estão na mentira, que estão no engano. Eles queriam que Jeremias ficasse do lado dele. Santo é o Senhor, glória a Deus nas alturas, mas não, o servo de Deus ficou firme no Senhor, guardando a sua palavra, a sua lei, os seus ensinamentos. Aleluia, Jesus, eu vou, aleluia, ser desprezado, ser maltratado. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus, mas eu não vou deixar de anunciar, aleluia, aleluia, eu não vou deixar de anunciar a verdade, aleluia, lealdade, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, a lei verdadeira, santo é o Senhor. Eu não vou deixar por causa daqueles que, aleluia, que parte para, aleluia, para a mentira, para o engano. Santo é o Senhor, eu vou permanecer aqui, mesmo que eu tenha que ficar abatido, contristado. Santo é o Senhor, mesmo que eu tenha que chorar, aleluia, por aqueles que estavam à minha volta, eu ver eles indo embora, aleluia, abraçado com a mentira, com o engano. Mas eu vou ficar firme no que eu aprendi, aleluia, eu vou ficar firme no que o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, me ensinou, aleluia, dentro da sua casa, aleluia, dentro da casa de meus pais. Eu vou ficar firme no que eu aprendi desde o princípio, a lei do Senhor, e não vou arredar o pé. Santo é o Senhor, Aleluia. glória a Deus nas alturas. Santo é o Senhor. E o servo de Deus, irmão, aqueles que amam a verdade, que amam a doutrina, sofre, padece, tem que passar pelos testes, tem que passar, irmãos, aleluia, pelos duelos. Santo é o Senhor. O Senhor tem que deixar ele um pouco sozinho para ver se ele vai negar o Senhor. Glória a Deus nas alturas. E assim aconteceu com o servo de Deus, irmãos. Aleluia, santo é o Senhor, e sobrou essa lamentação, aleluia, para ser anunciada nesta noite. Lamentação de Jeremias, choro de Jeremias. Santo é o Senhor. Aqui está, irmãos, a palavra sendo pregada nesta noite. Vocês querem ficar com o Senhor Jesus, ou vocês querem ficar com o pecado, com a mentira, com o engano? Santo é o Senhor dos exércitos, aleluia, Jesus o Nazareno. Santo é o Senhor. Escolhe, irmãos, a verdade, Jesus Cristo, aleluia. Santo é o Senhor, pureza, bom sentimento nesta obra. Santo é o Senhor, santo é o Cordeiro de Deus. E aqueles que viraram as costas para o Senhor, aleluia, Jesus. Santo é o Senhor, deixa eles, aleluia, se perder, aleluia, sempre mais,
Aleluia, santo é o Senhor, porque aqueles que viram as costas para o Senhor não tem mais jeito, irmãos. Santo é o Cordeiro de Deus. Aqueles que estão ligados no Senhor Jesus ficam firmes para que não caia. Santo é o Cordeiro de Deus, fica firme, aleluia, para que nenhum vento possa te derrubar. Se você estiver firmado em Jesus Cristo, aleluia, na rocha eterna, Ele é a tua fortaleza, Ele te sustentará. Santo é o Senhor, assim como eu dei força para Jeremias no meio de um povo cruel, no meio, aleluia, santo é o Senhor, de um povo que amava a idolatria. Santo é o Senhor, aqui está esse povo no meio deste mundo perverso, no meio da iniquidade. Santo é o Senhor, mas eu quero dizer para vós, santo é o Senhor, aborreça o pecado, aborreça a iniquidade, aborreça a mentira, aborreça este mundo. Santo é o Senhor, esteja morto para o mundo, mas vivo para Cristo. Santo é o Senhor, e seja fiel à minha palavra, seja puro, seja valente, seja honesto, seja sincero, seja leal. Glória a Deus. Aleluia, santo é o Senhor, porque aqueles que é limpo, aleluia, vão ser limpo ainda mais. Aqueles que é puro, santo é o Senhor, eu vou purificar mais ainda. Santo é o Senhor, os processos vão vir para vós ficar puro, para vós ficar pronto, para voltar para o céu. Glória a Deus. Santo Deus. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. Aleluia, santo Deus. Vai ter um momento, aleluia, santo é o Senhor, que você vai estar, aleluia, pertinho do pecado, e eu vou ter que me afastar de você. Santo é o Senhor, e você vai ter que decidir. Aleluia, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas, porque eu não posso ficar aonde está o pecado, mas Ele vai de encontro com você, e você vai ter uma decisão. Aleluia, ou ficar com o Senhor, ou abraçar este mundo de iniquidade. Santo é o Senhor dos exércitos. Há dois caminhos, há duas. Santo é o Senhor, porta. Santo é o Senhor. Aleluia, mas se você querer abraçar, aleluia, santo é o Senhor, a verdade, a sã palavra, o amor de Cristo Jesus, saiba de uma coisa: o mundo vai te odiar, o mundo vai te desprezar, e você vai sentir tristeza, aleluia, desprezo, aleluia, santo é o Senhor, mas ficam firmes nesta graça, fica firme nesta caminhada. Oh Jeremias, você vai se lamentar, mas eu vou te consolar. Santo é o Senhor. Eu vou consolar a tua alma, eu vou erguer a tua cabeça. Depois que você falou não para o pecado, eu vou ao teu encontro e coloco a mão debaixo do teu queixo, aleluia, levanta a tua cabeça e digo para vós: meu valente, meu amigo, você é mais íntimo hoje da minha presença. Hoje você se tornou mais íntimo de mim agora. Santo é o Senhor. Recebe uma porção dobrada do meu Espírito agora para você vencer. Aleluia. Mais outro processo lá na frente. Mais outra emboscada que o adversário vai preparar para vós. Mas eu, aleluia, colocarei você por cima. Santo é o Senhor, porque você está dentro do teu coração em me honrar, em guardar a minha palavra, em guardar os meus preceitos. Você não está olhando, aleluia, para aquilo que eles estão preparando para você, que é cova, aleluia. Santo é o Senhor, é sentença, aleluia, santo é o Senhor. Você está condenado à morte, aleluia, Jesus. Você está condenado à prisão, santo é o Senhor. E você olhar para eles, aleluia, que te condenam,
Aleluia, santo é o Senhor, e ver Jesus Cristo te acenando com a mão. Aleluia, santo é o Senhor. Você está ficando cada vez mais livre. Aleluia, para voar nas asas da esperança, nas asas que te aguarda. Santo é o Senhor. Quanto eles te condenam, aleluia, enquanto eles, aleluia, te esbofeteia, assim como fizeram comigo, aleluia, Jesus, o Pai vai fazendo vós mais livre. Glória a Deus, aleluia, Senhor. Rei da glória, Santo Deus. Santo, santo. O nosso Deus vai abrindo, aleluia, santo é o Senhor, e você vai enxergando o horizonte, aleluia, você vai, aleluia, enxergando Jesus Cristo, aleluia, raiando na tua vida. Santo é o Senhor, aleluia, onde era tristeza, decepção, amargura, santo é o Senhor, santo Deus, tantas coisas que lançavam sobre vós, aleluia, você vê as tuas asas, uma de um lado, outra do outro, aleluia, santo é o Senhor, e esta terra ficando para baixo, aleluia, santo é o Senhor, e voando para ver, aleluia, santo é o Senhor, aquilo que é precioso, aquilo, irmãos, que é puro, que te aguarda, aleluia, que te espera. Santo é o Senhor, aleluia. Aqui você vai encontrar, aleluia, só tristeza, Glória a Deus, aleluia, por me amar, glória por guardar a minha palavra, por andar na verdade, aleluia, você vai ser sempre, aleluia, contristado e combatido. Santo é o Senhor, mas não abaixa a tua cabeça. Santo é o Senhor dos exércitos, aleluia. Quando te lançarem na cova, santo é o Senhor, você vai se entristecer muito, aleluia, Jesus, mas vai sentir a minha presença junto contigo. Santo é o nome do Senhor. Aleluia, Jesus, e quando estiver bom, aleluia, Jesus, quando for a hora de eu tirar da cova, eu preparo, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, de você sair. E você continuará a tua missão, aleluia, Jesus, e não vai ser tristeza, aleluia, santo é o Senhor, amargura nesta vida, santo é o Senhor, emboscada, mentira, que vai fazer vós parar nesta graça gloriosa. Glória a Deus, aleluia, Senhor. Santo é o Senhor dos exércitos, glória a Deus, aleluia. A cova não parou Jeremias, a tristeza não parou Jeremias, as aflições, aleluia, que o cercava não parou Jeremias. Santo é o Senhor, santo é o Senhor dos exércitos, aleluia, Jesus. Santo, santo Deus. Santo é o Senhor, glória a Deus. Santo é o Senhor, fica em paz, meu servo, fica em paz, minha serva. Santo é o Senhor, eu estou contigo nesta caminhada. Santo é o Senhor, você anda na verdade, na sinceridade, no amor de Cristo Jesus. Aleluia, santo é o Senhor. Você tem, aleluia, santo é o Senhor, a minha assinatura para entrar aonde eu te mandar. Santo é o Senhor, e anunciar verdade. Aleluia, doutrina de Jesus Cristo. Aleluia, ensinamento meu. Santo é o Senhor. Se ensina ou não, santo é o Senhor dos exércitos. Nada te parará, santo é o Senhor. Santo é o Cordeiro de Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Nada parou, irmão Jeremias, e nada vai parar esta obra. Aleluia, santo é o Senhor. Fica firme, meu servo, fica firme, minha serva, porque nada vai te parar nesta obra. Santo é o Senhor.
Aleluia, você é meu, santo é o Senhor. Aleluia, se você me amar, santo é o Senhor, você vai ter saída. Aleluia, no meio da dificuldade, no meio das provações, no meio das tristezas, você vai sair do outro lado e vai glorificar o meu nome. Santo é o Senhor dos exércitos. Aqui estão a minha igreja amada, santo é o Senhor, e aqui está sendo anunciada esta palavra. Aleluia, santo é o Senhor por este vaso, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, santo é o Cordeiro de Deus. E vós, aleluia, vai entrar no céu por guardar a minha palavra, por ser fiel à minha palavra. Aleluia, por padecer comigo as aflições, como o servo de Deus padeceu lá no passado. Aleluia, que já prefigurava o meu sofrimento nessa terra, as minhas tristezas, as minhas decepções, os que os meus apóstolos passaram. Santo é o Senhor. Aleluia, mas não negaram o meu nome, e aqui está um pequeno povo que me busca de dia e de noite. Santo é o Senhor, com desejo de vencer, de lutar e de não negar o meu nome. Se é isso que está dentro do teu coração, aleluia, hoje eu mando um reforço por esta palavra, e a tristeza que é muito que está aí dentro, santo é o Senhor, eu coloco alegria para você sentir um pouco da alegria do céu, dos meus anjos. Santo é o Senhor, somente um pouquinho para você sentir e ter força de, aleluia, santo é o Senhor, de padecer por mim. Aleluia, santo é o Senhor, na sinagoga, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, nos duelos, aleluia, santo é o Senhor, no meio da rua, padecer por mim, aleluia, sofrer por mim. Santo é o Senhor. Vós sofrereis aflições, vós sofrereis desprezos e perseguições, mas eu sou contigo. Aleluia, santo é o nome do Senhor. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Glória a Jesus Cristo. Aleluia. Santo é o Senhor dos exércitos. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Aleluia, este servo que anuncia esta palavra, irmãos, vocês acham, santo é o Senhor, que eu vou entrar no céu somente porque eu atendo o culto, prego uma palavra? Santo é o Senhor que estou diante de vós. Vocês acham que é só por isso, santo é o Senhor, que eu vou entrar no céu, que alguém é melhor? Não, irmãos, aleluia, eu vou entrar no céu e ter um galardão que o Senhor me dará. Santo é o Senhor se eu guardar a palavra. Aleluia, santo é o Senhor se eu dizer não para o pecado. Aleluia, santo é o Senhor se eu dizer não para a mentira, se eu dizer não para o adultério, se eu dizer não para, aleluia, as propostas enganosas que vem para mim. É isso, aleluia, santo é o Senhor que vai me fazer, aleluia, saltar desta vida para a vida eterna. E assim são todos vós, aleluia, que guardar a minha palavra e que dizer não para o pecado, aleluia, que for fiel em tudo. Santo é o Senhor. Santo é o Cordeiro de Deus. Santo Deus. Santo é o teu nome, Senhor. Santo Deus, amado Deus. Santo é o teu nome, Senhor. Aqui está a palavra, irmãos, que o Senhor mandou para nós nesta noite. Guardamos nossos corações e vamos para nossa casa. Glória a Deus, aleluia. Aleluia, santo é o Senhor. Confiando, irmãos, aleluia, na esperança da vida eterna. Em sofrer, em padecer, assim como os profetas padeceram. Assim como eles sofreram, irmãos, aleluia. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Em ver, irmãos, aleluia. Santo é o Senhor. Tanta contrariedade neste mundo. Aleluia, mas permanecer na verdade e na justiça, no temor, na obediência da palavra de Deus. Santo é o Senhor.
Há dois povos sobre esta terra, aqueles que vão ir para o céu e aqueles que vão ir para o inferno. Santo é o nome do Senhor. Aqueles que viraram as costas para mim, aleluia, que preferiram estar, aleluia, nos lugares bonitos. Santo é o Senhor nos templos. Aleluia, santo é o Senhor, que preferiram, santo é o Senhor, um momento, aleluia, santo é o Senhor, de amizade nessa terra, perderão a eternidade de amizade com o Senhor Jesus na glória. Santo é o Cordeiro de Deus, a palavra do Senhor assim ensina, ou não, irmãos, aleluia, não tem que cortar volta. Santo é o Cordeiro de Deus, aleluia, Jesus. Eita, glória a Deus. Santo é o Cordeiro de Deus. Se tem a maldade te arrodeando, aleluia, santo é o Senhor dos exércitos. Se tem o pecado te arrodeando, aleluia, seja fortalecido por esta palavra, igreja amada, para vós vencer este mal, para vós vencer este mundo. Para vencer, irmão, as propostas do adversário, aleluia, Jesus, porque ele não vai cessar, aleluia, de vir com as suas propostas, e de vir, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, com os seus enganos, aleluia, mas tu estarás firmado cada dia mais na minha presença. Santo é o Senhor, cada vez mais as tuas raízes estarão profundas em mim. Santo é o Senhor, e vento nenhum te levará. Santo é o Senhor, se você guardar a minha palavra. Glória ao nome santo do Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. Hoje, irmãos, está sendo anunciada esta palavra, aleluia, para um pequeno grupo de irmãos e de irmãs. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Mas vai chegar o tempo que vai haver multidão, santo é o Senhor, te condenando e te apedrejando e tentando te lançar no calabouço, tentando acabar, calar, aleluia, tampar a tua boca, aleluia, mas eu vou tomar a tua boca no estrondo e todos ouvirão a tua voz, todos ouvirão a verdade e saberão, aleluia, santo é o Senhor, a verdade, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. Santo é o Cordeiro de Deus. Está chegando a hora da tua missão. Aleluia, santo é o Senhor, será ainda maior nessa terra. Santo é o Cordeiro de Deus, e cada um deve cingir sobre vós a justiça, a verdade, aleluia, a lealdade. Santo é o Senhor, o prazer nesta obra, aleluia, em fazer a minha vontade. Santo é o Senhor, e lutar valorosamente, assim como foi os profetas lá no passado, assim como foram os apóstolos lá no passado. Santo é o Senhor, glória a Deus. Enfrentaram, irmãos, tanta coisa, aleluia, que queriam calar, aleluia, que queriam acabar. Santo é o Senhor, aqui estamos nós também, irmãos, aleluia, tanto espírito ao contrário que quer acabar com nós, aleluia, tanto espírito ao contrário que não queria que este culto havesse. Santo é o Senhor, queria que você ficasse morrendo na tristeza, aleluia, dentro da tua casa, aleluia, querendo que você ficasse, aleluia, deprimido e olhando para os muros, olhando para um lado, para o outro, sem ver uma saída. Santo é o Cordeiro de Deus. Mas vós que tem prazer na minha obra, que tem prazer na minha lei, na minha doutrina, santo é o Senhor, eu tenho prazer contigo também. E quando faltar as forças em vós, aleluia, santo é o Senhor, que você olhar para um lado, para o outro, não ver força alguma, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, eu aumentarei a tua fé na hora da dificuldade.
dificuldade, na hora da provação. Santo é o Senhor, e você se sentirá, aleluia, se saindo deste chão tenebroso, aleluia, deste mundo, aleluia, de escuridão. Santo é o Senhor dos exércitos, e vós chorará como Jeremias chorava. Aleluia, Jesus, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. O profeta chorando, Senhor, aleluia, mas que na tua boca tinha verdade e justiça. Aleluia, eu vou guardar a minha palavra, eu vou guardar a palavra que o Senhor me ensinou. Aleluia, eu vou guardar os mandamentos que o Senhor me ensinou. Aleluia, eu não vou retroceder, aleluia, por um prato, aleluia, de guisado, aleluia, ou por uma carreta carregada de dinheiro ou de ouro, ou seja, de lá o que for. Santo é o Senhor. Aleluia, eu vou comer uma farinha seca, aleluia, santo é o Senhor, mas eu vou ficar com o Senhor Jesus. Eu vou ficar, aleluia, com a tristeza, com a decepção aqui, aleluia, mas quando o Senhor, santo é o Senhor, ver que eu estou bom, aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, Ele vai me tirar daqui e vai me dar um fôlego. Aleluia, eu vou respirar. Aleluia, eu vou voltar e vou anunciar verdade. Jesus Cristo. Doutrina do Filho de Deus Altíssimo. Aleluia, Jesus, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, que não troca a Santa Ceia verdadeira, aleluia, santo é o Senhor, por uma Santa Ceia falsa. Santo é o nome do Senhor. Eu vou ficar com o Senhor Jesus. Eu vou ficar, aleluia, santo é o Senhor, com o povo mais pequeno. Santo é o Senhor. Em vez de estar, aleluia, no meio da multidão, no meio dos banquetes, aleluia, eu vou, aleluia, preferir ficar, aleluia, junto com o Senhor. É um pequeno povinho, santo é o Senhor, mas o Senhor está presente. É tudo que eu preciso é do Senhor. Então tá bom. Glória a Deus nas alturas, e a sua alma se reverdecerá cada dia mais. Aleluia, e se purificará de todo mal nessa terra. Vou te limpar, vou te purificar. Aleluia, Jesus, santo é o teu nome, Senhor. Aleluia. E vão saber que eu amo, aleluia, a tua alma. E vão saber que eu amo o contristado e abatido de espírito. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. Aleluia. Vão saber que eu amo a tua alma. Glória também, Senhor. Aleluia. Santo é o nome do Senhor. Louvado. Glória a Deus nas alturas do céu. Aleluia, Jesus. Santo é o nome do Senhor. Aleluia. Parece que eu não estou vendo nada, não estou enxergando nada. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. É um tempo de tristeza para a tua alma. É um tempo de silêncio para vós. Santo é o Senhor. É um tempo de decepção para a tua alma. Mas fica firme, fica confiante, Jeremias, na minha palavra, nos meus ensinamentos, na minha lei. Santo é o Senhor. Fica firme, aleluia, santo é o Senhor. Eu sou contigo nesse deserto. Santo é o Cordeiro de Deus. Aqui está a palavra, irmãos, que o Senhor mandou para nós nesta noite. Guardamos em nossos corações. Deus seja louvado. Amém.